número 4. Atenção! Partida para o quarto par. Largaram encorpados. Rota da Guanabara lá por fora vai para a dianteira com o Tcheimeio brigando com o Diamante Runner. Enquanto lá pelo lado de fora, Traite corre em quarto, Razan em quinto. Último, Crijob. Assim já vão para o final da reta oposta. E já vão descendo a grande curva. E Rota da Guanabara e Tcheimeio as duas primeiras. Diamante Runner vai em terceiro, Traite em quarto, Razan em quinto, Crijob em último. Tcheimeio vai atrás de Rota da Guanabara. Diamante Runner vai espiando, Traite vai aberto em quarto, e Cris de Jovem busca a penúltima com Razan, segunda parte da curva. Tcheimeio acelera o trem de carreira atrás de Rota da Guanabara, enquanto o Diamante Runner vai perto no terceiro lugar por dentro, Traite e Razan emparelhados em quarto, Razan quarto, Traite em quinto, último Cris de Jovem, contorno na última curva, e já entram pela reta final. Diamante Runner cai espaço lá por dentro, porque Rota da Guanabara levou para fora. Tcheimeio, cruzaram os 400 metros finais, agora Rota da Guanabara se mantém na carreira, mantém meio corpo de vantagem, um corpo. Enquanto isso, em segundo vai Diamante Runner. Tcheimeio vai ficando mais longe. Passaram pelos 200. Rota da Guanabara na ponta. Um, dois e três. A Jaqueline vai pro Chile e vai tirando mais uma vitória na carreira em São Paulo. Rota da Guanabara, Diamante Runner, Razan. Cruzam a faixa final. Muito bem. Foi esse o resultado do páreo, com Traite no último lugar.